Nosso tema dessa semana vai ser sobre rochas. Eu vou começar com uma aula mais conceitual hoje com vocês. Mostrar, né, que são as rochas. Eu trouxe uns exemplos aqui de rocha para passar entre vocês, tá? Alguns vídeos também para mostrar para vocês. Esses são conceitos básicos, né, que vão dar um pouco de fundamento para vocês para ler o texto, né, dessa semana, que é um texto um pouco comprido, e isso tem uma terminologia técnica, né, que você tem que ter um pouco de força de vontade para, mesmo se não conseguir entender tudo nessa semana, vendo a medida que vocês conseguem entender, porque ele é muito interessante sobre como que as rochas têm a ver com a ocupação do território, né, potenciais, dificuldades de relacionamento com os outros processos do meio físico. É um texto bem importante que dá uma base para o curso inteiro, tá? E aí tem uma atividade individual sobre o texto e uma atividade para vocês falarem sobre as rochas na área de estudo de vocês, do trabalho em grupo de vocês. Então vocês já vão pensar um pouco nessa ideia. Se vocês acharem, né, mapas, estudos falando sobre as rochas na área de estudo de vocês, ótimo. Se vocês não acharem, pelo menos colocar uma reflexão sobre o que vocês acham, né, que é importante para a questão da ocupação humana, da vegetação, dos seres vivos. O que as rochas seriam importantes nessa área de estudo que vocês escolheram? Né? Pelo menos alguma coisa assim, tá? Para não ficar sem uma reflexão de vocês sobre o assunto, tá certo? Então, show. Então tá. Tá, deve estar sem bateria. Mas eu vou passar para vocês a lista de chamado, tá? Bom, então, para que a gente estuda as rochas, né? Acho que é a primeira reflexão que a gente teve. Por que esse tema é relevante para vocês, né? Então tem vários motivos, tá? A gente pode ver aqui nessa figura, por exemplo, recursos minerais, né? É uma questão óbvia das rochas, né? A gente já começou discutindo na sexta-feira, né? Quando a gente viu o mapa de geologia, de estratigrafia, né? Outra questão, estoque de água subterrânea. A água está no subsolo, né? Diferentes tipos de rocha armazenam, né, água de formas diferentes. Né? Questão de educação ambiental. É muito interessante, né, quando as pessoas vão num parque, vão numa unidade de conservação, que tem uma paisagem notável, né? As pessoas também querem entender por que isso está aí. Né? O que é que tem dentro dessa montanha, por exemplo? Que rochas são essas? Né? É uma maneira de contar também a história do planeta Terra. Como o planeta Terra foi mudando e a gente consegue recontar essa história através do estudo, né, das rochas. Tá? Tem outras questões, por exemplo, edificações e construção. Tanto quando a gente vai fazer uma construção superficial, que a gente precisa, por exemplo, né, calcular como é que vai ser o alicerce ou não, né, mas também se a gente for fazer obras subterrâneas, por exemplo, um metrô, né, um túnel, né, que está aqui do lado de cá. A gente precisa entender que tipos de rocha tem lá dentro, para a gente entender quanto que vai custar, né, se rochas mais duras, menos duras, e quanto que vai ser estável, para não correr o risco de desabar tudo em cima. De vez em quando a gente tem alguns casos, né, de acidentes que acontecem, seja na construção, seja depois que já está construído também. Então, é um estudo muito relevante. Aqui no Brasil a gente não usa muito, mas tem alguns lugares do mundo que a energia geotérmica, né, é muito importante. Porque é o seguinte, quanto mais a gente vai aprofundando, né, né, no planeta Terra, vai ficando mais quente. Especialmente em lugares com muita, com muitos vulcões, né, lava, esse tipo de coisa. Então você fazer, a gente pode levar água ou ar, né, encanado para debaixo da Terra e ele volta quente. Isso pode servir tanto para aquecimento de casas, né, de edificações, que é o mais simples, até também para geração de energia também. Tá? Isso é algo assim, que ainda está fazendo muita pesquisa hoje em dia, justamente para a matriz de energia renovável, né, que não polua. Então a gente vai ver isso crescendo ao longo das próximas décadas. É uma tendência. Né? Energia solar, energia
eólica, energia de ondas e energia geotérmica, né? São fontes que devem crescer, né, a produção de energia a partir disso. Bom, tem outras questões de rochas que a gente tem, por exemplo, os paleontológicos, arqueológicos, né, que ficam gravados nas rochas, né? E aí depois a gente faz as escavações para trazer essas informações também. É um outro aspecto interessante para a gente pensar nas rochas, tá? Bom, então eu vou começar com os conceitos básicos, o que significa cada nome, né? Mineral, rocha, cristal, o que, que cada, são essas coisas. Depois a gente vai trabalhar com o ciclo das rochas, como que as rochas são formadas. Creio que muitos de vocês já viram isso no ensino médio de uma maneira mais geral. A gente vai retomar isso um pouquinho para todo mundo ficar, né, no mesmo nível. E aí nós vamos ver rochas ígneas, né, solidificação da lava, sedimentares, que são sedimentos que vão se acumulando e depois são apertados para virar uma rocha, metamórficas, quando tem uma pressão tão grande na profundidade da Terra, né, que muda a cristalização das rochas. E nós vamos discutir, se der tempo, mais para o final da aula, como que estão distribuídos os recursos minerais no Brasil, o que, que isso implica, né, para o nosso território nacional. Tá? Então, o que são rochas? Né? Rocha, gente, é uma configuração de diversos minerais, né, que vão se cristalizando dentro de um bloco, né, e dependendo dessas características, tanto dos minerais quanto da forma que eles estão dispostos dentro da rocha, da história que formou essa rocha, vai receber um nome diferente. Então nós vamos, né, ver diversos tipos de rocha ao longo dessa aula para vocês, né, entenderem um pouquinho mais as diferenças de cada um, os potenciais. Tá? É o conceito básico, né, da nossa aula. Mineral, o que, que seria isso, né, um mineral? É uma forma, né, de certos átomos de elementos que eles vão se ligar uns aos outros. Né? E o mineral puro, né, é que vai ser todos os átomos, todas essas combinações vão se repetindo, né, e vai ficar sempre o mesmo mineral. Né? Algumas rochas têm mais de um mineral, tá? Então não é cada rocha que é um mineral diferente, mas às vezes a gente vai ver um mineral puro também. Eu vou mostrar alguns exemplos para vocês, tá? Eles são como se fossem constituintes básicos, né, das rochas, tá? E aí, né, um exemplo, né, por exemplo, o quartzo é um mineral muito comum, né, que é o silício e oxigênio. Eles se ligam, né, e formam um quartzo, que é um mineral, tá? Outro, também muito comum, é o feldspato. O feldspato, ele já não é transparente, né, igual o quartzo, né? E ele é um pouco mais esfarelento. E aí ele tem o quê? Cálcio, sódio, potássio, silício, alumínio, em diferentes combinações. Tem vários tipos de feldspato. O feldspato é um grupo bem geral, tá? E tem mais. E a mica, né? A mica, ela é uma rocha que ela já sofreu muita pressão, né? Um mineral, por ele ter sofrido muita pressão, ele vira um tanto de laminazinha. Não sei se vocês já viram alguma rocha dessa, um tanto de laminazinha. Eu vou passar para vocês também, para vocês verem. Então, para a gente começar, né, a aula, eu trouxe, né, algumas amostras de algumas rochas. E aí eu trouxe aqui para vocês. Tem cristal, eu trouxe o quartzo, eu trouxe dois, deixa eu pegar aqui. Estão dispostos de forma diferente. A gente tem esse e esse. Esse é o quartzo, é um mineral quase puro, né? E está na forma de um cristal, só que ele está lapidado. Quer dizer, né, não é assim na natureza. Alguém, né, o pessoal foi e lapidou direitinho. Ele tem umas áreas de clivagem especial, né, que quem entende de cristal, né, sabe onde fazer, né, os cortes direitinho e tudo. E esse aqui é o quartzo. Por que, que ele não é transparente? Na verdade, ele tem um tanto de cristal desse, mas como eles são todos pequenininhos, aí a gente não consegue ver, tá? Depois eu vou explicar para vocês a diferença, porque que esse formou assim e esse formou assim, tá bom? Oi? Em termos de tipo dureza do material, os dois tipos... É o mesmo, é o Si, silício e oxigênio, tá? Não tem diferença. Só que esse formou um cristalzão e esse é um tanto de cristalzinho. É a única diferença, tá bom? Vou passar para vocês. Vocês podem ir passando, né? Aqui eu também trouxe, deixa eu ver aqui para vocês. Aqui, ó, a mica, né?
que é esse de cá. Eu peço para vocês, por favor, não fiquem arrancando os pedacinhos de mim. Tem gente que gosta, né, de ficar arrancando as folhinhas assim. Mas se todo mundo ficar arrancando, a gente não vai ter para o ano que vem, não vai ter para o curso da noite. Então, só para vocês olharem, né, e verem como é que é, tá bom? É uma rocha bem frágil, então se você puxa assim, sai, tá? Por isso é que vocês tomarem cuidado, tá bom? Eu vou... Ah, passo. Ah, vamos passando em sequência, né? Vocês vão passando. É, olha lá, tá bom? E é, o feldspato, né? Eu trouxe o feldspato aqui, tem algum lugar, peraí. Aqui, ó. Eu trouxe aqui o feldspato. Não, esse aqui é o feldspato. Esse aqui. Vocês veem que ele é mais opaco, tá? Ele não é tão duro, tão resistente igual o quartzo, mas ele é mais do que amido, tá? Então eu vou passar aqui para vocês também. Tomem cuidado para não arrancar também a fita com o nome, tá? Do material, para a gente, né? Pra não precisar ficar repondo essas coisas. É, então, três tipos: quartzo, feldspato e mica, que está rodando aqui na sala, né? Para vocês conhecerem, tá? Tem diferentes elementos químicos, né? Alumínio, potássio e água. Aqui não vai ter cálcio e sódio misturado. Aqui vai ter só silício e oxigênio, tá? É, o quartzo é formado a partir da compactação da areia, tá? Então a areia também tem o mesmo material, né? Areia de praia, tudo em geral tem o mesmo material do que o quartzo. E aí, só para mostrar para vocês que existem diferentes tipos de feldspato, sei que a imagem aqui tá, não está tão boa, depois eu vou até fazer um pedido para o pessoal da informática para ver o que ele pode fazer com esse. Talvez tenha que trocar a lâmpada, né, do projetor, mas é uma ideia assim de que isso aqui é como se fosse um gráfico, você dizer, existem feldspato com mais potássio, com mais sódio e com mais cálcio. Tá? Conforme for essa proporção de cálcio, sódio e potássio, ele vai receber um nome diferente, né? Ah, ortoclásio, albita, oligráfico, andesina, tem vários nomes e eles vão ter cores diferentes. Uns vão ser mais azuis, mais verdes, né? O que eu passei para vocês, ele está mais clarinho, né? Então provavelmente ele tem mais sódio, mas aí dependendo se tiver mais potássio, mais cálcio, eles vão mudando. Tá? A composição química e as cores deles, tá bom? E aí, lógico, um solo formado por uma rocha, né, que tenha mais, por exemplo, cálcio, ele vai ter vai ser um solo que vai ter uma composição diferente para as plantas, né, seja naturais ou agrícolas, né, vai ter um grau de fertilidade diferente. Potássio também é algo, né, é um mineral importante para a fertilidade das plantas, sódio nem tanto. Então, isso vai influenciar a fertilidade do solo que é formado a partir dessa rocha, tá? Então, rocha eu já expliquei para vocês. Cristal, né? Cristal é o seguinte. Quando você tem, na profundidade da terra, você tem a temperatura e a pressão ideal para um certo mineral se tornar se cristalizar, ou seja, uma lava, né, por exemplo, né? E se cristalizando dentro de um determinado, se você coloca dentro de uma determinada temperatura e pressão e fica isso por milhões de anos, né, ele vai se cristalizando na forma de um cristal. Que ele é justamente assim, é o ideal para aquele tipo de elemento químico naquela temperatura e pressão. E aí, aos pouquinhos, ele vai se transformando num cristal. Que o cristal tem exatamente o mesmo mineral, né? E aí os átomos eles vão se colocando igual um tijolinho, um em cima do outro, certinho. E virando um cristal. Por isso que eles têm, né, aquelas formatos de cristal, transparente, esse tipo de coisa. Tudo da mesma cor bonitinha, né? E existem os mineraloides, que é o contrário. É quando a forma como que aquela lava, né, ou que aquele material se esfriou, aconteceu de uma maneira muito rápida, ou fora, né, ou variando muito a temperatura e a pressão, e aí vira uma coisa meio bagunçada, né? Então, alguns e também pode ser por causa de algum processo químico, que não é um processo, né, geológico, por exemplo. Então, tipos, né? A gente tem, por exemplo, a gente chama de vidros, né? O vidro é um mineraloide.
e aí vira um vidro. Tem, por exemplo, o obsidiano é um vidro feito de lava, que a lava esfria muito rápido, quando ela esfria muito rápido, ela cai dentro d'água, por exemplo, né? Aí ela vira um vidro, né? Porque não deu tempo dos cristais ficarem em estrutura bonitinha, tá? Então, outros, né, mais orgânicos, âmbar, né, que é a resina da árvore, que solidifica, a pérola dentro, né, da concha, né, que vai se formando, são tipo assim, eles não são cristais, não tem aquelas pontinhas de cristais, mas eles têm um mineral puro lá dentro. Só que ele não dá tempo dele se cristalizar tão bonitinho igual um cristal, tá? E outro conceito também importante que a gente vai usar é o de afloramento. O que é afloramento? Afloramento é quando você tem uma rocha que você consegue ver na paisagem. Parece que ela saiu do solo, né? Emergiu assim. Como que ela subiu e apareceu lá, né? As pessoas ficam se perguntando. Então esse aqui é um exemplo, né? Uma rocha, né? Aqueles, tanto de rocha como pra cá, pra lá, esse tipo de rocha, só vendo que elas têm, que ela está fazendo uma curva tipo um S, assim. Muitas vezes no afloramento de rocha a gente consegue entender a história daquele afloramento. Então a gente sabe, por exemplo, que era uma rocha que ela foi se depositando em camadas, de repente teve uma compressão aqui assim, ó, e ela dobrou. Essa rocha ela ficou toda dobrada. Então a gente vai ver um pouco isso dessas dobras na aula que vem. A gente vai ser no laboratório, a gente vai brincar um pouquinho com essas histórias também sobre as rochas. É, então muitas vezes o que acontece é isso. Tem as camadas, né, de rocha, de solo e tudo. De repente tem algum tipo de pressão, seja apertando ou seja algo que vem por baixo e entorta essas camadas. Depois vem a erosão e leva embora o que estava por cima e fica só o mais duro. Então significa que a rocha que subiu, né, na verdade é que erodiu o restante em volta e só ficou a rocha líquida, tá? Então é um pouco contra a intuição, né? Que a gente acha que na verdade foi algo que subiu, que descontrolou. Na verdade, foi o relevo que foi sendo, né, destruído, e aí ficou só algo que era muito duro, que não conseguiu destruir. Tá? É, e minério? O que é o minério? Minério, gente, já não é uma coisa natural, tá? Já começa a entrar uma questão econômica junto. Minério é o quê? É um conjunto de rochas, de minerais debaixo da terra, né, que tem valor econômico. Ou seja, que vale a pena a gente retirar para fazer alguma coisa. Então, assim, isso, gente, o que, que é minério, o que, que não é minério, vai mudar ao longo da história. Porque, assim, vamos supor que, por exemplo, urânio. Há 2.000 anos atrás, ninguém tinha uso. Para que você vai fazer com o urânio, né? Só que de um século para cá, com a tecnologia nuclear, o urânio se tornou um minério valioso. Entendeu? Antes ele não era considerado nada, era uma rocha, né? E conforme vai mudando as tecnologias de mineração, por exemplo, vamos pensar a questão de ouro, por exemplo. Antigamente, quando você fazia mineração de ouro, você só queria aquele veio de ouro puro, né? Que você conseguia cavar lá e extrair o ouro. Hoje em dia, como já não tem mais tanto ouro assim, disponível fácil, o pessoal faz até assim, que você pega uma rocha que tem um pouquinho de ouro espalhado dentro da rocha, dissolve a rocha inteira com produto químico e pega aquele pozinho de ouro. E aí você destrói às vezes uma montanha inteira para tirar uma barrinha lá de ouro. Mas vale a pena, porque o ouro é caro, né? Então, conforme vai mudando as técnicas, algo que não era viável economicamente pode se tornar viável economicamente. Hoje em dia, a gente procura petróleo onde tiver, né? Não é simplesmente onde está fácil. Se tiver petróleo, tem valor econômico, né? Então a gente considera isso como um recurso mineral, tá bom? Então vamos trabalhar agora um pouco com o ciclo das rochas, né? Como que as rochas se formam e se destroem, né? Que é um ciclo, né? Elas são destruídas pelo intemperismo e depois elas são formadas novamente. Então nós vamos ver um pouquinho sobre isso. Então eu vou começar com vocês, vou passar um videozinho para vocês sobre placas tectônicas, tá? Que é um mecanismo, né, de como que são o movimento das placas do planeta Terra. E que eu vou pedir para vocês se prestarem atenção, porque alguns têm. Oi? Não, desculpa, só de passar o vídeo, eu tive uma dúvida, por exemplo, dos afloramentos, né? Mas tipo, se você pegar no rio, tipo, o povoado lá, o que seria um afloramento, sim.
Depois a gente vai ver o Pão de Açúcar foi exatamente isso. Você tinha um conjunto de lava que foi subindo, não chegou a derramar como vulcão. Só que eles foram subindo, subindo, subindo. Depois ele cristalizou como rocha, né? E aí o que aconteceu? Tudo que tinha em volta foi destruído e ficou só essa lava cristalizada. Depois ela foi amassada, virou uma gneiss. Teve toda uma história para ficar mais dura ainda, né? E aí foi destruído tudo que estava em volta, que era menos resistente, e ficou aquela rocha assim, tá bom? Mas é isso mesmo. Vocês conseguiram entender um pouco essa dinâmica das placas tectônicas? Tem alguma dúvida que vocês queriam perguntar? Algo que vocês observaram? Oi. Teve uma que a gente entendeu que foi das placas tectônicas continentais, né? Que forma uma montanha, não é? Sim. Eu não entendi quando uma é continental e a outra é oceânica. O que acontece? Ah, tá. A gente tem aqui, né? Olha só. A placa continental. Vamos supor que a gente tem aqui uma placa continental, né? E aqui a gente tem uma placa oceânica, né? Que com um marzinho, sei lá, né? Mas um pouquinho mais justo que isso assim. Oi? Conversar um pouquinho mais justo. Assim? Isso. Tá bom. O que acontece? As rochas do continente, elas são mais leves, tá? As rochas do mar são mais pesadas. É, qual o tipo de rocha, tá? Por causa da forma de resfriamento e tudo. Porque aqui tem mais silícios e aqui tem mais minerais de solidificação da lava mesmo, tá? Aí o que acontece? Quando uma vem pra cá e a outra vem pra cá, né? Essa é a sua pergunta, né? Essa daqui vai cair, vai pra baixo, e essa daqui vai andar por cima, tá? Quando ela cai, vai ficando mais quente e a pressão maior, porque tá indo pra em direção do núcleo da Terra. Então o que vai acontecer é que ela vai se dissolver, vai virar lava de novo, e aí uma parte dessa vai subir e vai formar um vulcão aqui. Seria mais ou menos essa ideia. Depois está acontecendo tanto de coisa aqui, tá? Aqui, por exemplo, tem a erosão, está depositando areia de praia aqui. Aqui dentro, antes de virar lava, aqui ela sofre um tanto de pressão que vai recristalizar na rocha, a gente chama de metamorfismo. Algumas dessas rochas que vão ser metamorfizadas, elas vão ser empurradas para cá, tá? Mas o principal que acontece é isso. Vira lava e aí sobe, porque virou a lava, ela tem a tendência de subir. E aí aqui vai formando uma cadeia cada vez maior. Então isso é o que a gente tem nos Andes, por exemplo. A gente tem o Oceano Pacífico, né? E os Andes aqui. Então o Oceano Pacífico está entrando por baixo e aí está forçando aqui. E aqui, conforme ela vai sendo empurrada, as rochas meio que vão dobrando também, tá? Porque tá empurrando, está comprimindo, né? Então tem toda essa coisa que vai aqui aumentando cada vez mais e aqui vai entrando por dentro. Vai ter alguns vulcões aqui também. Ajudou a entender? Acaba que no vídeo passa muito rápido, né? Mas é legal que passa com a animação. Que eu queria passar esse conteúdo visual. Infelizmente, né, não está tão bom o vídeo, né? Mas eu acho que depois, a ideia é realmente a gente ver com calma isso, tá bom? Alguém tem mais alguma dúvida? Então, eu vou mostrar algumas figuras e a gente vai discutindo com mais calma, tá bom? Então, eu vou pular essa parte desse outro vídeo, porque realmente a gente não vai conseguir ver nada. Eu prefiro explicar para vocês. Tá? Primeira questão, limite das placas tectônicas, né? Vocês viram uma figura mais ou menos dessa no vídeo, não viram? Então, todas essas rochas, algumas, por exemplo, aqui elas estão separando uma da outra. Quando elas separam, a lava sobe, né? E aí vai criando mais rochas. A gente tem uma aqui, ó, que está se separando, né? A América do Sul se separou da África, né? E aí vai se separando. E aí vai criando, a lava vai subindo e vai criando mais forte aqui. No vídeo, mostrou para vocês que aqui na África, aqui, ó, tem um limite de placa que vai se separar e vai separar a África em duas, daqui a pouco. A gente já tem uns fios e lagos aqui na África.
E aí daqui, né, sei lá, milhões de anos, né, bem devagarzinho, mas vai, uma vai se separando também da outra. Né? Sim. Professor, esse meio, essa falha do Atlântico ali, forma a cadeia mesoatlântica, né? Mas é isso? É, a cadeia mesoatlântica é essa daqui. Uhum. Mas tipo, como a gente formando-se, tipo, são duas. Lá que estão se separando. Quando elas se separam, sobe lava e cria um vulcão. Então você vai ter uma elevação à montanha onde está tendo um vulcão. Entendi. Não é tão alto, né? Mas você vai ter isso, tá bom? Por isso que ela continua na cadeia. Assim. Ela continua, porque está sempre indo para cá e para cá, para cá e para cá, né? É isso mesmo, tá? Certinho. É. Então a gente tem os tipos, ó. Esse que eu desenhei aqui para vocês é esse aqui, ó. A placa do Pacífico entrando aqui e aqui os vulcões dos Andes, né? Esse de cá já é o do Everest, né? São dois continentes que vão, duas placas continentais que vão bater uma com a outra e vai crescendo aqui a cadeia de montanhas. É uma outra forma também, né? E a gente vai ver, deixa eu ver mais uma, aquela da dorsal, essa aqui do alto, né? Porque eles estão se separando e aí o magma sobe aqui para formar, né? E a de San Andreas, que é aqui, que o pessoal aqui mostrou no finalzinho do vídeo, essa de cá, quando vai uma para um lado e outra para o outro. Não está nem apertando e nem saindo, né? Mas aí vai mudando, né? De lugar, né? Depois a gente vai ver direitinho. E aí também essa última aqui. Aham. O que acontece? Não tem vulcão, mas pode ter terremoto. Porque às vezes assim, não é tão lisinho quanto uma placa. É meio dentado, assim. Então ela vai forçando, de repente dá uma. Sai e tá. Aí depois passa mais uns 10, 15 anos, dá outra mexida, sabe? Quando der essa mexida assim, dá um terremoto no lugar. E é lógico, você vai fazer uma casa no meio da falha, vai dividir essa casa em duas depois, vai demorar 100 anos que seja, mas vai ir rachando tudo depois, né? Você tem que tomar cuidado para não fazer uma construção lá que depois vai sair. Sei lá, passa uma estrada, a estrada depois vai ficar uma estrada de um lado e do outro, por exemplo, né? Ele está movendo, move um pouquinho, um centímetro por ano. Mas isso já é suficiente para fraturar uma construção, entendeu? É. Então, né, a gente mostrou esse caso, né, que a gente tem, no ciclo das rochas, a gente tem rochas que vão sendo decompostas por causa da chuva, do vento, e aí grande parte, né, vai se tornando areia e vai se depositando nas praias. Mas vamos supor que conforme elas vão se acumulando, aí de baixo vai sofrendo mais pressão. E aí ela vai se tornando uma rocha sedimentar, que é uma rocha que é a compactação do sedimento. Tá? Depois, vamos supor que essa rocha foi afundando, porque a placa oceânica foi entrando para debaixo da Terra. Aí aqui, conforme vai aumentando a pressão e a temperatura, ela vai virando uma rocha metamórfica. Vai mudando a forma, os cristais, os elementos químicos. Eles começam assim, a gente fala recristalizar, porque não tem mais a disposição, a mesma cristalização de quando ela existia, a rocha existia. Ela vai se apertando e aí vão poder surgir cristais, que eu estava falando para vocês, né? Elas vão meio se dissolver e se transformar em novas rochas. E ela pode terminar de dissolver, virando lava e subir o vulcão. E na hora que ela sai aqui, aí ela pode. Se ela se solidifica quando ela está no meio do caminho, a gente chama de rocha plutônica. É um tipo de rocha vulcânica. Se ela solidifica depois que ela sai do vulcão, aí, né, a gente já fala que ela é extrusiva. Porque a gente fala intrusiva, né, no caso. E aqui é extrusiva vulcânica, porque ela saiu, né, e resfriou do lado de fora, já na atmosfera. Tá? Então a gente está vendo assim, as rochas. Um pedacinho de rocha ela pode sofrer esse ciclo todo aqui. Virar sedimentar, metamórfica, virar lava, subir de novo. Então é um ciclo, tá? Por isso que eu estou falando para vocês do ciclo das rochas. É. E aí, isso aqui vai contando a mesma coisa que eu falei para vocês. O sedimento vai acumulando, vira sedimentar, vai sofrendo pressão, vira rocha metamórfica, funde, né? Alguns vão se cristalizar como rocha ígnea intrusiva, outras vão subir. E vão virar rochas ígneas vulcânicas. Né? E aqui ela vai vir a chuva, vai decompor e vai voltar para cá, para a camada de sedimento. É sempre esse tipo de ciclo.
E aí, como que são as rochas estão distribuídas no planeta Terra? Né? A gente tem, se a gente olhar por cima, a maior parte das rochas são sedimentares. Mais de 75% das rochas seriam sedimentares. São rochas, né, que foram compactando sedimento, e aí virou rocha. Mas se a gente olha por baixo, quer dizer, pegando todas as rochas do planeta Terra, as rochas sedimentares dão um pouquinho, se a pensa no gráfico de pizza, né? Só um pedacinho. A maior parte das rochas são vulcânicas e metamórficas. Só que elas estão debaixo da Terra, elas não aparecem, né? Então é uma camada muito maior de rochas vulcânicas e metamórficas, e as sedimentares estão mais na parte mais superficial, né, do planeta Terra, tá? As rochas ígneas, né? Então, normalmente elas vêm, sobem na forma de vulcões, né? E aí tem vários tipos de vulcão, com formas diferentes, mas não vamos entrar nesse detalhe. Tem as intrusivas ou plutônicas, que são as rochas que elas solidificam debaixo da Terra. Como elas solidificam debaixo da Terra, é muito devagarzinho, você começa a ver os cristais aparecendo. Então você tem os cristais de rochas, né, de elementos químicos mais escuros e outros de elementos químicos mais claros. Então se a gente olhar principalmente, né, como a lupa, se a gente vê vários cristalzinhos. Então eu trouxe para vocês uma, é o granito, que é o mais comum, tipo, mais comum de rocha, de rocha ígnea plutônica, né? Então a gente vai colocar aqui, se vocês conseguem ver, pode ter umas partes que são mais escuras, que são os tipos de minerais, olivina, biotita, e outras mais claras, né, que seriam mais feldspatos, né, quartzo. Então a gente consegue separar os cristais na hora que a gente olha aqui. Então eu vou passar essa para vocês, depois eu vou mostrar mais, tá bom? E aí o granito, ele é muito utilizado, né, para construção, né, como rocha para construção. Então depósito de granito, às vezes a gente vai ter mineração de pedra para construção civil. Inclusive aqui na região metropolitana, né, São Paulo, a gente vai ter bastante. Vou passar para vocês. Então aqui mostra, né, uma exploração de granito, né? Está ruim, né, para vocês verem, mas tem um granito que vão ser mais claros, vai ter mais cristal, né, de feldspato e quartzo, e outros que vão ser um pouco mais escuros e vão ter outros tipos de cristal. Normalmente o granito, ele é um tipo mais claro. O basalto já é um exemplo mais típico de rocha extrusiva, que é a lava que solidifica depois que sai do vulcão. Então normalmente ele é mais escuro, porque é um tipo de lava, né, que ela é mais leve, que ela tende a subir. A do granito, ela é mais branca, então é mais pesada e tende a ficar embaixo, tá? Então ela já tem minerais que são mais escuros, geralmente. E como ela solidifica muito rápido, não dá tempo dos cristais crescerem. Então a gente só vai conseguir ver o cristal se a gente pegar um microscópio muito bom. Aí a gente vai ver os cristalzinhos lá, mas muito pequenininho, porque eles criam muito rápido. Tá? Então eu vou passar para vocês um basalto aqui. Vamos ver, parece que é uma pedra preta, né? Mas assim, tem os cristalzinhos lá dentro, mas você só vai ver com o microscópio. Tá? E aí o basalto também é utilizado para construção civil, tá? E uma coisa legal do basalto é que os solos, né, formados a partir do basalto, eles são muito férteis, justamente por causa desses minerais que tem na lava. Então a gente vai ter, por exemplo, terra roxa, né, aqui no Brasil, litossolos, e depois a gente vai ver nas aulas de solo, vocês vão ver, que são solos, por quê? Que é o basalto que interiorizou e formou o solo, tá? Então o pessoal busca, né, muito na agricultura esses solos formados, o lugar onde tem basalto, ó, então aqui é bom para plantar. E também, né, teria ecossistemas que originalmente seriam, né, muito interessantes também, as plantas, né, conseguiram se desenvolver bem. Só que hoje em dia já está. Onde tem solo, né, de basalto, o pessoal já desmatou tudo e já está usando para agricultura. A pressão de uso, né, de ocupação é muito grande. E aí a gente perde um aspecto, né, da biodiversidade desses lugares com solos férteis também. É sempre uma troca, né? Então eu vou passar para vocês aqui o basalto, para vocês olharem. Eu mostrei para vocês, né, que é um exemplo de um basalto, o pessoal está minerando, né, aqui embaixo.
também é utilizado para construção civil. E a gente vê o solo, né, que é o solo fértil, né, que eu estava explicando para vocês, formado lá no alto, né, que também tem um valor econômico também, né. É, então, você conhece mais como o granito, né, que é o de profundidade, e o basalto, que é o da solidificação da rocha, da lava, né. É, e aí, sim, o granito mais claro, o basalto mais escuro. Na verdade, existem várias gradações. Então, pode ter uma rocha, por exemplo, uma lava que era para ser, para sair, virar um basalto, mas ela solidificou em profundidade. Então, ela é escura e aí vira um gabo. Então, ela vai ter uns cristais maiores, mas ela vai ser escura. Então, eu trouxe para vocês um gabo, que está aqui. É, está difícil de ver, ainda mais que está escuro, mas... É, ele vai lembrar muito o basalto, só que vai ter uns cristais um pouco maiores. Então, essa parte que está de fora, gente, que assim, a parte de dentro é escura, é o gabo. A parte de fora é porque é uma rocha que ela já se intemperizou. Então, assim, do lado de fora, muitas vezes, assim, a gente não consegue reconhecer o tipo de rocha quando a gente pega, porque o lado de fora está sendo atacado pela chuva, pelo sol, pelo vento, pelos produtos, né, das plantas, a acidez. Então, para você saber que tipo de rocha, normalmente a gente tem que quebrar ela no meio, né, e ver o miolo dela, que é a parte que ainda está da forma original, né, como seria essa rocha, tá, como ela foi formada. Tá? Então, eu vou passar aqui para vocês. Não vai dar para ver muita coisa. Né? É. Bom, e também, né, pode ser que uma lava pesada, que normalmente solidificaria no fundo da terra, ela vai sair, consegue sair do vulcão e aí ela vai virar um piolito, que é uma rocha clara, mas que não, os cristais são muito pequenininhos, né? Porque ele solidificou muito rápido. E aí não vai gerar solos tão férteis igual o do basalto. É, aqui no gráfico, aqui em cima, está mostrando. O granito, ele tem muito o quê? Feldspato, quartzo, né? Que é essa rocha mais pesada. O basalto, ele vai ter muito piroxênio, olivina, fibolito, que são outros elementos químicos e que vão trazer essa fertilidade quando ele é dissolvido. Né? Então, os constituintes minerais mudam, né? Dependendo do tipo de lava. É, então, aqui, né, só dar um exemplo. Basalto, né, e o gabo, todos já passaram aí, o granito já passou ali, e o riolito, que seria branquinho também, né? Então, é só para vocês verem, né, como tem os diferentes tipos de lava que viram diferentes tipos de rocha. Tem outros tipos de rocha? Tem. Alguns tipos que eu falei para vocês, né? Cinza vulcânica, pedra pomes, é o quê? É daquela fumaça que sai do vulcão, aquela espuma de lava, né? Alguma coisa assim, que aí ela cai no chão e se solidifica também. Então, é um tipo de rocha, né? Mas, na verdade, é um pó que meio que grudou, né? É, e a gente vai ter a obsidiana, que eu falei para vocês, né, que é o vidro vulcânico. Quando é muito rápido, a lava cai direto na água, por exemplo, se vira muito rápido. Aí vira tipo um vidro mesmo, um vidro escuro, né? É. Bom, e aí onde que tem rocha ígnea no Brasil, né? A gente tem praticamente essa região aqui com muita rocha ígnea. Embora aqui tá em bege, é porque é o seguinte, tem uma rocha ígnea por baixo, e aí a gente tem areia, né, arenito. Mas o que aconteceu? Foi um momento na história geológica do Brasil que abriu isso aqui e teve um derramamento de lava gigantesco, que a lava desceu isso aqui tudo. E desceu lava mesmo, né? Um oceano de lava, assim, há muitos milhões de anos atrás, né? E aí criou uma camada de basalto, né? Que vai daqui até aqui embaixo. Então, né? Lógico que são áreas muito férteis, né? Também, o pessoal vai procurar, vai ter os aquíferos, né, de água basáltica, porque o basalto ele é todo fraturado. Na hora que ele vai se resfriando, né, ele vai trincando. Então, ele não é tão bom de água igual um arenito, depois eu vou explicar para vocês, mas ele dá para você furar poço, abastecer uma cidade, por exemplo. Né? Então, ele tem um potencial para água subterrânea também. É, então, o outro tipo, né, de rocha, pensando no tipo das rochas, é as rochas sedimentares. Sei que a figura não está tão bonita aqui, mas vocês conseguem ver que tem várias camadas dentro dessa montanha?
Essas camadas que estão aqui, justamente as camadas de sedimento, de areia, de argila, de outros tipos, né, de pó, de poeira, que foram se acumulando e foram pressionadas e foram virando rocha. Depois, o que aconteceu? Teve uma erosão, cortou, tirou a parte de cá, mas ainda ficou a parte de cá, né? Que a gente ainda consegue ver essas camadinhas das rochas que foram, né, pressionadas, tá? Acho que tinha mais algumas coisas que eu queria mostrar. Ah, tá. Só voltando lá no gráfico, né, que eu mostrei para vocês, esse aqui dos minerais, a biotita, que é o mineral que forma, né, o basalto, eu vou passar aqui para vocês. Por favor, tentem não pressionar, porque é bem frágil, tá? Só para vocês verem o mineral que, se desse tempo, né, para o basalto virar um cristal grande, se não resfriasse tão rápido, ia virar esse mineral aqui, que é a biotita. Também vai ter outras rochas que eu vou mostrar para vocês, tá? Bom. Como se divide a formação das rochas sedimentares? O sedimento vem do continente, né? A chuva vai levando, o rio vai levando, e ele deposita na praia. Primeiro, deposita a areia, que é a areia da praia, que a gente vê na praia, né? Essa areia é o mais pesado, normalmente é o quartzo, né? Os pozinhos que são mais pequenininhos, que a argila, eles vão boiando na água e depositam mais para frente. Então, se a gente for, né, mergulhando, né, no mar, indo mais para frente depois da praia, a gente vai ver um lugar, o fundo do mar, que é todo enlameado no fundo do mar. Por quê? Porque aí a argila vai boiando e ela deposita mais para frente. Se a gente ainda for mais para frente, que aí é bem distante, onde não chega o sedimento do continente, o que que deposita lá? Deposita restos de animais marinhos. Normalmente o plâncton, o fitoplâncton, o zooplâncton, são como se fossem moluscos, né? Conchinhas bem pequenininhas, e quando eles ficam boiando no oceano, quando eles morrem, aí vai depositando. Então, bem aos pouquinhos, vai criando uma camada dessas conchinhas, desse pozinho de concha, que vai formar as rochas carbonáticas, conforme elas vão se acumulando. Calcário, dolomito, então elas vão se acumulando e vão formando, tá? Então, nós vamos ver um pouquinho, né, de cada um. Então, areia, na hora que ela é pressionada, ela vira uma rocha que chama arenito. Argila, na hora que ela é pressionada, vira uma rocha que chama argilito. E essas conchinhas, esses pozinhos, né, carbonáticos, quando eles são pressionados, viram as rochas carbonáticas. São três tipos de rochas diferentes. Então, sim, depósitos sedimentares, né? É isso. É depósito. Pode ser um solo, é um depósito sedimentar, uma beira de rio, mas os mares vão ser depósitos sedimentares muito maiores, tá? Então, a gente vê aqui na beira de uma praia, né? Às vezes a gente tem um barranco, a gente consegue ver as camadas, né? Que eram as camadas antigas da praia, né? Uma praia que foi elevada, sei lá, por um movimento tectônico, alguma coisa assim. A gente consegue ver, né, as camadas, que eram as praias antigas, né, que foram apertadas e virando rocha. Quando a gente vê o que a gente chama de seixo colado, que são essas pedras que estão aqui, vocês já viram isso? Praia, rio, significa o quê? Que é uma rocha que ela foi rolando. Conforme ela foi rolando, ela foi ficando arredondada. Então, às vezes, ela foi rolando lá do meio do continente, né, ao longo de milhares e milhares de anos, ela foi rolando, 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 até chegar na praia. E aí ela chega lá redondinha. É só para a gente pensar, né, que esse movimento, né, do transporte, né, dos sedimentos, das rochas. Né? E aí os sedimentos costeiros, né, as praias, que a gente tinha conversado. As dunas são uma forma de sedimento também, que o vento vai retrabalhando ela, seja na praia, seja no deserto. E aí, conforme vai caindo mais sedimento em cima de uma duna pode virar uma rocha também, né? A gente vai cavando nos desertos, a gente consegue ver rochas no formato de dunas. Então, elas foram apertadas, apertadas até virar rocha, né? Então, como eu estava falando para vocês, a lama, né? Ela vai apertando, ela vai virando o que a gente chama de argilito, folhelho, né? Que é o conforme vai apertando
Ela vai servindo de argilita folhado também, porque a gente vê as folhinhas, sabe, de argila assim, solidificada. A areia, viu, a areia, o cascalho, por exemplo, que seja colado, se eles forem apertados, principalmente se tiver areia junto com o cascalho, vai formar o que a gente chama de conglomerado. Que é o seguinte, é como se fosse quando a gente pega uma rocha que tem um tanto de rocha dentro dela, só que solidificada, apertada, como se fosse colada uma nas outras. Né? Que a gente chama de conglomerado. E a matéria orgânica, né, ela pode ser apertada também, né, por exemplo, um brejo, né, que vai acumulando depois sedimento em cima, vai apertando e vai virando rocha. Mas que rocha? Carvão, mineral, petróleo, né, um tipo de recurso mineral formado a partir da compressão de matéria orgânica também. Então tem todos os estudos, né, para entender que lugares que pode ter formado, né, carvão, petróleo, justamente para você poder ir lá e extrair esses recursos minerais. Né? Então, assim, por exemplo, o pessoal contava, né? O professor que ganhava a maior renda de consultoria no Brasil era o professor lá do Rio Grande do Sul, que ele sabia onde encontrar o petróleo no Brasil. Então, tipo, né, todo mundo queria que ele desse consultoria para mostrar onde que tinha petróleo. Né? Outro tinha, o professor sabe onde encontrar diamante, né? O professor de geologia, o cara vai ganhar um dinheiro com isso também. Né? Tem toda uma valorização desse tipo de conhecimento. Né? Então, o que eu falei para vocês, o conglomerado, né, ele é isso, é como se fosse uma rocha que ela vai se solidificando o cascalho junto com a areia. Eu tenho aqui um conglomerado, que eu vou passar para vocês verem, é como se fosse, né, um cascalho que vai sendo apertado. Né? Então, vou passar aqui para vocês verem. E é mais ou menos essa ideia. A gente tem a rocha original, que era o cascalho, e a areia que ficava entre o cascalho, né? Que ela vai sendo apertada e ela vai virando uma cola que vai grudando esses cascalhos uns dos outros. Pode ter outras coisas que entram nessa areia. Pode ter, por exemplo, algum tipo de líquido com calcário, por exemplo, que vai ajudar a solidificar. Então tem vários tipos, né, de conglomerados. Tá? E tem um outro tipo que a gente chama de brecha, esse aqui, ó, que é o seguinte, parece um conglomerado, porque a gente vê o resto da rocha. Né? Vocês estão vendo que elas são todas com uns ângulos retos, assim, de corte, não é redondinho igual conglomerado, que é esse de cá, né? O que formou isso? Justamente nesse, vai ter muito lugar de encontro de placa tectônica. Você falou, a gente estava conversando da transformante, né? Aquela que uma vai ralando na outra, né? Então, o que acontece? Na hora que uma placa encontra com a outra, ela vai quebrando a rocha, só que a pressão é tão forte que ela quebra e já solidifica de novo, né? Numa outra rocha. Então, a gente vê os restos da rocha quebrada, e aqui seria a rocha que já foi recristalizada em outro formato de rocha, por causa da pressão e temperatura. Então é o que a gente chama de brecha. Justamente é uma brecha entre duas placas que eu estou aqui. Chama brecha, né? Eu passei a brecha para vocês, não, né? Então tá. Vou passar uma brecha para vocês. Para vocês verem. Então. E o folhelho? Oi? E essa aí, dependendo de uma parte dela, ela é mais resistente do que a outra? Olha, em geral, a brecha vai ser mais resistente do que o conglomerado. Foi formado com uma pressão tão forte que praticamente você não vai ter ar dentro dela mais, né? Porque é tudo. E as ligações químicas ficam bem fortes mesmo. Tá? Essa aqui, como é algo que é só mais a superfície que foi pressionando, ela não é tão compactada assim. Tá? Mas foi uma boa observação. O arenito, né? É quando a areia é comprimida. E a gente consegue até às vezes ver a granulometria da areia, né? O restinho da areia assim. E quando a gente pega, por exemplo, um afloramento de arenito, um corte, a gente consegue ver as camadas certinhas, né? De cada período, né, que a areia, né, foi depositada, e aí ela vai se formando, às vezes, com uma característica um pouco diferente, um mineral um pouco diferente do outro, e a gente consegue diferenciar as cores. Então eu trouxe para vocês um arenito, mas esse é pesado, tá? Por que eu peguei um grande? Justamente para vocês conseguirem ver as camadas. Né? E a gente vê que ele solta a areia, né? Que é o que constitui.
camadinhas, né, de deposição do arenito. Não sei se vocês querem passar. Acho que dá. Só toma cuidado para não cair. É pesado, né? Mas é legal para vocês conhecerem. O arenito, ele vai soltando areia e os outros, por exemplo, que você usou de exemplo, não soltam tanta areia pela pressão? É, porque eles são bem... Eles são, é, a forma da ligação dos átomos, de colar um grão no cristal no outro, é muito mais forte. Né? Então o arenito não teve tanta pressão, mas não tanto. Tá? Não tanto. As rochas sedimentares, de uma maneira geral, elas são muito mais... É, frágeis do que uma rocha ígnea, uma rocha metamórfica, tá? Perfeito. E aí, lógico, para construção, né, você tem que tomar cuidado com isso também. Você vai fazer uma construção com arenito, é, vai ser mais frágil, né, do que a de um, por exemplo, com basalto, com granito, né, que você já passava na mão de vocês. É interessante que a gente vai ter algumas rochas, eu não sei se não está muito, está difícil de ver, mas é que assim, às vezes assim, um período depositou areia, outro período depositou argila. E na hora que amassa, né, e vira rocha sedimentar, a gente vai ter as camadinhas. Argila, areia, argila, areia, argila, areia. Porque quando que acontece isso? Acontece isso, por exemplo, quando tem variação do nível do mar. Então o mar está mais alto, naquele lugar depositava argila. O mar abaixou, virou praia. Aí começou a depositar areia. Depois subiu. A argila do mar virou, começou a depositar argila de novo. Isso conta, né, a história, né, das mudanças climáticas, nível do mar, derretimento das calotas polares, tem todo um estudo, né, que dá para fazer com isso. Então tem o calcário. O calcário, lembra que daquela figura que eu mostrei para vocês? É bem longe, né? No meio do oceano, quando não entra, chega mais argila e areia, né? Os restinhos das conchas. Que aí vai apertando, primeiro vira o calcário. Então, eu trouxe calcário aqui. Eu trouxe aqui uma rocha. Eu trouxe algumas aqui. Acho que vai ser legal mostrar as três. Esse aqui é uma rocha sedimentar, como ela estaria lá no fundo do oceano. Que dá pra, a gente dá para ver as camadinhas, né, de como foi depositando o calcário. O calcário é de outros elementos também, né? Depois ela vai se solidificando. E aqui a gente tem uma rocha calcária, mas que na verdade a gente vê que ela se tornou tipo um coral, né? Que é um tipo de rocha calcária também. Né? Depois ela vai sendo apertada, mas ela é o que a gente fala, ela é biológica, né? É uma rocha que ela é formada a partir de processos bióticos. Né? E eu não tenho um calcário desse tipo de mina, né? Que é o que a gente tem nas grutas, mas eu tenho aqui um dolomito. Que quando. Que é um tipo de calcário, é como se fosse um calcário, mas ele tem mais magnésio do que cálcio, a proporção de magnésio e cálcio, aí ele vira um dolomito. Mas o dolomito e o calcário, você não consegue diferenciar visualmente. A única maneira de você diferenciar o dolomito e o calcário é se você pingar ácido, que aí o calcário ele dissolve mais rápido com o ácido. Por isso que nas grutas, né, a gente tem estalactite, estalagmite, né, aquelas coisas, porque ele vai se... Ele se dissolve e se recompõe muito fácil, o cálcio. O magnésio nem tanto. Então ele é uma rocha mais, um pouco mais resistente a isso. Então eu vou passar os três aqui para vocês, tá? Bom, e aí a gente passa para as rochas metamórficas, né? Rochas metamórficas são aquelas que sofreram muita pressão, né? Quando a gente vê, é diferente. Quando a gente vê a rocha sedimentar, aquelas camadas, igual que estava passando a arenito para vocês, é a história da deposição dos sedimentos. Essas linhas aqui, ó, numa rocha metamórfica, não tem nada a ver com os sedimentos mais. É o que acontece, é a pressão que vai apertando tão forte, que aí é como se fosse um líquido, né? Vai tirando o leite da rocha, a gente poderia falar isso, né? E aí ele vai transformando em um novo cristal. E aí essas bandas, essas dobras, elas vão contando a história da compressão debaixo da Terra. Não é mais a história das camadas que foram depositadas, tá? Então, provavelmente ela foi apertada assim primeiro, e aí formou essas listras,
Depois ela foi apertada nessa outra direção e formou essas dobras. Então tem a história, né, de como que foi sofrendo esse processo. Então, né, uma, só uma charge, que está difícil de ver, está escura aqui, mas o carvão, né, fala que o diamante vai chegar para o diamante, né, como a, fazer a declaração de amor, o diamante fala assim, né, deixe em paz, ele tem estado com muita pressão ultimamente, porque o carvão, quando ele sofre muita pressão, ele vira diamante, né. Então, é, o diamante é uma rocha metamórfica. Por quê? Pegou o carvão, apertou tanto que os mesmos elementos químicos, que é o carbono, ele foi se cristalizando por milhões de anos, né? Para dar tempo até ele formar um cristal que é o diamante. Então é muito diferente o diamante de um carvão, né? Mas é o mesmo elemento. Só que é uma rocha sedimentar e uma rocha metamórfica. Se dá para fazer artificialmente? Dá. Hoje em dia dá para fazer. Embora sim, é caro. E, bom, para o pessoal que é colecionador, né, eles ficam querendo ter o diamante natural. Então eles ficam olhando, porque pode dar, quando você faz no laboratório, às vezes dá umas bolinhas, sabe, de ar, algumas coisas assim. Aí vale menos, assim, né, para um colecionador, uma joia. Mas é possível fazer diamante em laboratório, sim, é tecnicamente viável. Comercialmente, é, assim, você vai ter que gastar uma nota para fazer um diamante, mas é possível ser feito. Isso já fizeram experimentos para mostrar, né, que funciona. Tá? Talvez mais para frente, né, se torna cada vez mais viável, né, desenvolvimento tecnológico. É. Então, vocês já viram o granito, né, que eu já passei para vocês. Se o granito sofre muito aumento de pressão e temperatura debaixo da terra, depois que já solidificou a lava, virou granito, vai sofrendo mais pressão, ele pode virar manganês. Estão vendo aqui o que acontece. Ele, o granito, passou, ele era cheio de pontinho, né? Conforme ele foi, sofreu a pressão, estão vendo que está virando um tanto de linha? Porque esse, o branco e o preto, eles foram se, meio que sendo apertados, né? E aí eles vão se recombinando, só que agora no sentido da pressão que foi feita. E aí vira uma gneiss. Eu trouxe a gneiss para vocês aqui. Então, tem aqui. Não dá, aqui ó, é melhor ver do lado de cá, assim, mas a gente vê que tem, né, umas linhas brancas e umas linhas pretas, né? E aí, que é um pouco, isso era um granito, e aí foi apertando e foi virando uma gneiss. Não é só o granito que pode virar gneiss, não, certo? São outras rochas. Mas é muito comum a gente ter áreas que tem granito e que depois se sofrer uma pressão a gente vai ter gneiss junto também. Então vai ter um lugar com granito, passa. Anda um pouquinho, vai ter gneiss, que foi um lugar que foi ter mais pressão, esse tipo de coisa. Então eu vou passar para vocês verem aqui. Sim. Eu acho que eu perdi aqui um pouco. Qualquer rocha pode virar metamórfica, inclusive as. Qualquer rocha. E o que transforma elas é pressão, temperatura, os dois ou outras coisas? Pressão e temperatura, basicamente. Tá? É. E aí, assim, nesse gráfico, eu acho que ajuda a responder a sua dúvida. A gente tem uma ardose, sei lá, que é a compactação da argila, uma rocha sedimentar. Conforme vai aumentando a temperatura desse lado do gráfico e a profundidade, que a profundidade, na verdade, é relacionada à pressão, é a mesma coisa. É, ela vai se transformando em rochas diferentes. Então, era a ardose, virou um felito, virou um xisto, virou uma gneiss e virou um migmatito. Entendeu? Cada vez que ela foi aumentando a pressão, ela vai contando uma história do que aconteceu antes. Então, não era só o granito que pode virar uma gneiss. Isso aqui está mostrando a história de uma ardósia que foi virando uma gneiss, por exemplo. Né? E depois, apertando mais, vira uma, um enigmatismo. Então, em todo esse histórico, né, que você pega a ardósia, ela, as camadinhas contavam, né, a história da deposição da argila. Quando chega no xisto, já, que é uma rocha metamórfica, aí já, as camadinhas já contam a história da pressão. E quando chega na ardósia, vira bandas de cores diferentes. Então, já é outra coisa, né, que esses corpos estão contando. Tá? É, então, aqui mostra um xisto, né, com as camadas. Assim. É um xisto, né, no caso, por exemplo, tem muita essa questão em costas, né? Pelo fato do xisto ele ter várias lâminas, por causa da, que conta essa história dessa pressão,
é muito comum escorregar o xisto. Ele tem um deslizamento de rocha, deslizamento de encosta. Então o xisto ele vai. Ele é como se fosse várias lâminas, assim, em cima da outra. Aí de vez em quando escorrega uma lâmina, né? E aí tem, né, acidentes, esse tipo de coisa. Ô, professor. Sim. Olha, brita de rua é feita geralmente disso. Brita é feita de muita coisa, sabe? Tem brita de gnais, tem brita de granito, tem brita de calcário. O pessoal pega alguma rocha dura, que alguma rocha dura que é possível de quebrar e que pode usar para construção, tá? Por isso que brita é um nome muito mais comum, assim, né? Você vai encontrar brita de várias coisas. É o quarcito que eu passei para vocês, né, no início da aula, que é o quê? É um arenito que foi sofrendo muita pressão e aí virou um quartzo. Só que se não for uma pressão muito grande por muito tempo, ele vira primeiro um quarcito, com os cristais pequenininhos, né? Se aumentar a pressão, aumentar, ele vira um cristalzão de quartzo. Então vocês viram as duas etapas, né? O cristalzinho que passou primeiro, depois, que é aquele que não era transparente, depois. Se apertasse mais, ele podia virar um quartzo mesmo, um cristal. Que é a areia, né? O ciclo da areia. A areia vira quartzito, vira cristal de quartzo. Conforme vai metamorfizando, vai aumentando a pressão e a temperatura. Então, o xisto que eu mostrei para vocês, tá vendo que tem esse camado do xisto, né? Que pode causar o desabamento. O mármore, ele é a rocha metamórfica do calcário e do dolomito. Se você pegar o dolomito do calcário e apertar mais, ele vira mármore. E aí o mármore, né, ele é bem mais duro e aí é muito, né, usado para a construção civil ornamental. Né? A gente tem o Taj Mahal de mármore lá na Índia. Né? É uma rocha muito cara, mineração. Né? Quando acha um lugar de mármore, o pessoal quer minerar porque tem um valor comercial bem maior do que o calcário e o dolomito. Então a gneiss aqui, né, mostrando, né, já passou a gneiss aqui para vocês, mas isso a gente vê, né, os mandamentos certinho, toda essa história dessas pressões. Um outro tipo de rocha metamórfica é quando você tem uma lava, tipo uma lava que entra aqui, domina, depois ela vai se resfriar na forma de granito, a temperatura da lava já faz um entorno modificar as rochas que estão no entorno, porque ela é tão quente que ela vai cozinhando as rochas que estão no entorno, né, debaixo da terra, e essas rochas vão se recristalizando e virando rochas metamórficas. Por quê? Porque a gente viu aqui, né, no nosso gráfico, né, só de aumentar a temperatura você já tem o metamorfismo já. Então ela vai, se tem uma lava perto, você anda para cá no gráfico. Né? Hoje em dia, a gente tem os aplicativos de celular, ainda tá, não funciona muito bem não, mas está melhorando, tá, gente? Que você, se você pegar uma rocha ou um cristal, né, e tira uma foto, ele tem que identificar qual que é o tipo de rocha ou de cristal, né? E é interessante, né? Porque tem isso, a gente tem o naturalista, né, que é para identificar planta, animais, né, e aí o pessoal está desenvolvendo para identificar rochas, que tenta ver, né, a cor, a forma de cristalização, esse tipo de coisa, e te dá umas dicas de que rochas, de cristais que podem ser, tá? Então, é uma área, né, que está desenvolvendo, é gratuito esses aplicativos, né, então, só para vocês conhecerem, talvez vocês vão se trombar com isso por aí depois, né, na vida de vocês. Bom, e sobre os recursos minerais do Brasil? Então, o Brasil, ele tem muitos recursos minerais, aqui mostra vários, né, tipos, eu vou mostrar alguns para vocês. É um pouco que a gente estava discutindo na aula passada, né, a importância da geodiversidade. Como o Brasil tem uma extensão muito grande, a gente tem minerais diferentes dentro de cada região do Brasil. E aí a gente consegue, né, extrair isso para as nossas finalidades produtivas de diferentes lugares. Então a gente vai ter, por exemplo, lugares, por exemplo, que estão em... aqui está difícil, mas assim, a gente vai ter alguns lugares que vai ter mais metais, né, para a indústria siderúrgica, outros lugares que vão ter
outros tipos de cristais que você pode, por exemplo, moer ele para fazer fertilizantes para a agricultura, por exemplo, né? São recursos minerais para a agricultura. A gente pode ter, tem lugares, por exemplo, que tem reservas de sal marinho, né? Que tem, né? É, importância, por exemplo, culinária, assim por diante, áreas de carvão mais para o sul do Brasil, né? Que também tem importância, né, para a questão mineral. A gente tem regiões aqui, principalmente aqui no Porto, assim, de tetas nobres, que a gente fala, né, que são minerais muitas vezes radioativos, por exemplo, né, urânio, nióbio, e que não, são usados não só para energia nuclear, mas também muitos eletrônicos, né, placas de chip, precisam usar esses minerais raros hoje em dia. Então tem uma busca no mundo inteiro, né, de lugares que tem essas tetas raras, porque é algo assim que de repente pode acabar, inclusive, né? E aí como é que a gente vai construir mais equipamentos eletrônicos? Vai começar a ficar em falta, né? Isso é uma das preocupações grandes de indústria de eletrônicos hoje, né? Cada vez a gente está dependendo mais dos eletrônicos, precisando de consumir mais, inclusive para poder fazer painéis solares, que estão sendo construídos cada vez mais, precisa dessas tetas raras também, né? Então é uma preocupação muito grande, onde que estão, quanto que tem, né? Se vai se acabar, o que, que a gente vai fazer com essas tetas raras também, né? Normalmente são áreas, né, que tem de derramamentos vulcânicos com metamorfismo junto. Então é uma combinação bem específica, né? A gente tem tipo nessa região de Araxá, aqui nessa área, tem alguns outros lugares do Brasil, mas são pontos muito específicos. Aqui é um outro mapa, mas já focando assim, para que, que é usado cada tipo de rocha, né, em cada região. Então, por exemplo, a gente tem umas áreas, por exemplo, vermelhas, que são, tá como de ver, mas que são áreas, por exemplo, usadas mais para insumos para agricultura, né? São importantes. Outras que são para gemas e pedras preciosas, a gente tem muitas áreas, né, aqui e aqui. Tem outras que são, por exemplo, para materiais energéticos, que ainda é gás, extração de gás, extração de carvão, né? Material para construção civil. Muito forte, né? Porque embora tenha no Brasil inteiro, por que, que a maioria dos pontinhos de construção civil estão aqui? Normalmente não é por falta de rocha para construção civil, mas é porque a construção civil vai procurar lugares perto do local de construção, porque o transporte é muito caro. Então, né, aqui em volta da região metropolitana tem muita demanda de construção civil, região metropolitana de São Paulo. Então o pessoal busca onde que estão as jazidas aqui no entorno, porque vai ser muito mais barato do que você buscar, sei lá no Mato Grosso, lá no Nordeste do Brasil, trazer para cá, né? A gente tem os minerais metálicos, que são os amarelinhos, né? A gente tem um Minas Gerais e também no Pará também, né? Os Carajás, que tem muitos minerais metálicos também, alumínio, ferro, né? E aí tem toda a indústria siderúrgica para isso, o Brasil é um dos grandes produtores, né, do mundo. E rochas ornamentais, né? Os cristais, né? Vai ter muitas cadeias de montanha, vai conseguir achar esses cristais, que também tem valor comercial fundamental. E aqui é onde tem mineração no Brasil. E aí, né, vários tipos, né, minerais ferrosos, água para, né, água mineral também, né? Então, assim, aqui tem um potencial e aqui tem o que existe atualmente. Porque vocês lembram aquela ideia de que minério é onde é economicamente viável, né? Então, normalmente, vai primeiro onde tem maior concentração. Conforme vai acabando, o pessoal vai indo para as áreas de menor concentração, tentando desenvolver novas técnicas para ir no resto. Depende da demanda também, né? A oferta e da demanda. E uma coisa que eu acho importante a gente pensar, justamente quando a gente está pensando em planejamento territorial, cada um desses pontos aí também provavelmente vai ser um ponto de conflito socioambiental também, né? Onde a gente vai ter uma comunidade local que está sofrendo o impacto da mineração e que está brigando contra a mineração, mas você tem uma demanda econômica, né, geral da sociedade como todo, que precisa desse mineral, desse minério. E aí vem toda a pressão econômica, logo sobre o governo, tudo para viabilizar a exploração desse mineral. E a comunidade do local, muitas vezes, né, vai sofrer as consequências. Então, lógico, tem todo um processo de licenciamento ambiental que tem que equacionar esses conflitos. Então, para você fazer uma mineração, tem que passar por um processo de licenciamento, mostrar, né, como que vai mitigar os impactos, como, se tiver um impacto, o que vai acontecer
comunidade, como que vai compensar essa comunidade, né? Mas, em geral, o reflexo é assim. Quando tem briga, significa o quê? Que a comunidade está tendo mais prejuízo do que benefício, no final das contas. Quando a comunidade está feliz de ter uma mineração local, às vezes acontece, né? Então, você não tem um conflito. O benefício está sendo maior, né? E aí vai ter esse balanço. A gente pode falar que no Brasil esse balanço é bem tênue, né? Tem lugar que o pessoal está brigando, tem lugar que o pessoal, né, não quer que a mineração saia porque vai perder os empregos, por exemplo, né? Então tem esse balanço dessas duas coisas também. Normalmente em países mais ricos, a população local tem mais benefícios. Se você for na África, em geral a população local sobra mesmo, né? E o dinheiro vai todo, né, para os outros países, nem fica no país mesmo, no final das contas. Mas isso é, o Brasil está no meio do caminho dessa história, a gente pode falar hoje em dia. Não é nem igual na África, mas não é nem igual, por exemplo, no Canadá, né? Todo mundo adora mineração lá, porque o dinheiro fica na comunidade, não sei o quê, tudo, né? Então, segue todas as normas de segurança, não sei o quê. São contextos socioeconômicos bem diferentes. Né? Esse vídeo que a CPRM fez, vamos ficar em gráfico, né? Acho que assim, a gente tem que ter um pouco de visão crítica quando eles falam assim, não causa impactos ambientais. Causa. É a mineração, né? Mas o que eles têm, o discurso que eles têm colocado é assim, muitas vezes, resíduos de mineração que já existem, né? Mineração que já existe, pode ser usado, o pó de rocha desses locais, pode ser usado como adubo na agricultura. Né? E aí vai reduzir o impacto ambiental, por exemplo, de ter que comprar fertilizante que vai ser produzido de uma outra maneira que também causa impacto ambiental. Então é um discurso assim, que tem uma pegada ecologicamente correta, se for, né, feito dessa maneira. Assim. E uma coisa eu acho que é interessante, que é bem atual essa questão, é que por causa da guerra na Ucrânia, né, continua tendo, né? A Ucrânia era um dos maiores produtores, né, de fertilizantes, de mineração com fertilizantes e tudo. E aí teve uma queda na exportação, né, no mundo inteiro, e por isso ficou muito mais caro. Por isso que a gente viu o aumento no preço dos alimentos e tudo mais. Não só isso, né, teve a questão, por exemplo, do petróleo, outras coisas, mas essa questão dos fertilizantes, né, que eram produzidos tanto na Ucrânia quanto na Rússia, né, que aí teve bloqueios comerciais, aquelas coisas todas. Foi um dos motivos de ter aumentado foi quase que assim na hora, né? Começou a guerra na Ucrânia e aumentou o preço de alimento no mundo inteiro, né? E um dos processos principais disso foi essa questão, né, dos fertilizantes. E aí por isso nessa, né, questão, né, que o pessoal da CPRM, da Embrapa, tenta fazer esse diálogo, precisa daí investir mais no potencial do Brasil, que o Brasil tem potencial para ter esse recurso, mas tem pouco investimento. Então chega uma hora que precisa, não tem. Né? Então é um discurso que eles estão fazendo. Lógico, pode ter impacto ambiental, todas essas coisas, né? Tem que pensar em tudo isso. Mas é algo interessante para a gente pensar essas conexões todas, né? Essa fertilidade do solo, produção agrícola, questões geopolíticas internacionais também. Então é um assunto bem interessante, só para a gente, né? Queria fazer esse fechamento da aula, tá? Eu esqueci de passar algumas coisas para vocês aí, olha na cabeça. Tem um argilito aqui, uma ardósia, que é uma compactação do argilito, vou passar para vocês aqui, tá, para vocês verem, para a parte, né, das rochas sedimentares. Tem uma calcita aqui, calcita é um mineral do calcário, mas só que é quando ele se deposita, dá tempo, né, dele se depositar na forma de cristal. Às vezes a gente acha calcita, por exemplo, no lago dentro de uma caverna. Porque aí o calcário vai dissolvendo nas paredes, vai caindo para dentro do lago e dentro do lago ele vai ter tempo para se cristalizar como calcita. E a gente tem aqui, um filito, que é uma rocha metamórfica, que é a compactação da ardósia que está passando aqui. Então eu vou passar os três juntos. Né? Tem o argilito, tem a ardósia. Não, primeiro é o argilito. Depois o filito e depois vira a dose. A dose já é metamórfica, tá, gente? Então eu vou passar aqui para vocês. Eu acho que era isso.
Vocês têm alguma dúvida relacionada à questão de rochas? Não? Você pode perguntar. Vamos ter aqui uma imagem do Isso. Eu queria saber por que, quando você olha para as camadas, elas parecem discretas e não continuas onde é gente? Tá. Muitas vezes é por causa do período. Você teve um período de deposição. Durante esse período, o seu ambiente estava em equilíbrio estável. Entendeu? Numa situação de equilíbrio. Então, o sedimento que chegava lá era de uma determinada cor que reflete um mineral para ser decomposto. Depois você tem uma mudança no sistema. Seja porque, por exemplo, tinha muita vegetação, a vegetação sumiu, por exemplo. Teve uma mudança climática, ficou seco, entendeu? Então, seja porque teve um movimento tectônico. Uma área que era baixa ficou mais alta. Então, mudou a forma, né, dos sedimentos serem quinterizados, serem carregados, sabe? Então, tem essa questão assim, o nível do mar ele muda ao longo do tempo, do século. Então, pegou mais uma argila mais fininha, uma argila mais grossa, uma argila com matéria orgânica ou sem matéria orgânica. Tudo isso vai modificando essas cores. Tá? Isso tanto da argila quanto da areia também, né? Que vai modificando. Então, assim, ela mostra assim, períodos em que o seu sistema estava estável, climático, tectônico, né? Teve uma mudança. O mar mudou de nível, mudou se ergueu ou não, ou mudou o clima, aí muda para uma nova faixa. Seria mais ou menos essa ideia. Tem alguns lugares que aí assim é anual até, tipo, o pessoal chama de mar rico, né? Perto das geleiras. Porque assim, geleira escorre na primavera, tem um tipo de deposição. Aí depois, durante o resto do ano, que não é o gelo que veio, é mais o local, aí é outro tipo de deposição, mais orgânico e tudo. Então, tem um que é anual, você tem uma camada da primavera, outra camada do outono, uma camada da primavera, você tem uma camada por causa da estação, alguma coisa assim. Mas isso é mais em alguns ambientes específicos, você tem esse contraste, essa variação muito forte, assim, tá? Mas, em geral, reflete mudanças no ambiente ao longo das eras. Existem mudanças graduais também, mas a gente também tem essas mudanças. Você fala assim, é repentino, mas o repentino no tempo geológico pode ser 200 anos, entendeu? Pode ser 500 anos, a gente está falando de milhões de anos. Então, se demorou 500 anos para subir o nível do mar, você não vai ver diferença nenhuma na rocha, entendeu? É um tempo assim, o gradual é. Pode acontecer alguma coisa gradual, mas tem que ser um gradual de milhões de anos, entendeu? Então, às vezes, 500 anos já dá uma diferença muito grande, por isso que muda o sistema, tá bom? Beleza? Alguém mais tem alguma dúvida, queria comentar alguma coisa? O professor, só uma última. Rochas ígneas e rochas sedimentares podem virar rochas metamórficas. Pode. Rochas metamórficas é só precisa de erosão para... Ela pode ser erodida para virar uma rocha sedimentar, ou se ela for aprofundando cada vez mais, ela pode virar, ela pode virar lava e depois subir e virar uma rocha ígnea, tá bom? Perfeito. Gente, ó, então sexta-feira, a aula não vai ser aqui, vai ser no laboratório aqui do lado, aí a gente vai trabalhar com a parte da estratigrafia de rocha, das camadas de rocha, que aí vai ser uma complementação do conteúdo de agora. Quem quiser já começar a ler o texto da semana, tá? É bom para já ir adiantando, tá bom? Que é um texto um pouco mais longo, mas é muita figura, tá? É bem divertido para ficar olhando figura, tá bom? Então, tudo bem. Então, até a próxima, então, até sexta.